Fala galerinha do YouTube, beleza? Eu sou o Flávio. Eu sou o Ralf. Somos irmãos. Caçadores de fantasma, galera. Estamos aqui na lenda da noiva da Capela Santa. De novo, hein, galera? Essa noiva aí já deve estar meio de saco cheio com a gente, viu? Isso. A gente veio gravar aí, fazer uma gravação aí com a presença de quem? Então, hoje a gente tá com uma presença especial, galera. Conseguimos trazer o cara aqui, hein, cara? Ele e o irmão dele, galera. Tá falando de quem, Binho? Do Marcelo Freitas e o... Murilo. Murilo. Murilo Freitas, né, também? É, Murilo Freitas. E Murilo Freitas, galera. Ou você pode chamar Marcelo Milos, entendeu? Também, todo mundo conhece ele. Que é do canal... Não adivinha. Isso, galera. Isso e aí, pra... galera. Chegou. Chegou o homem, cara. Já chegou aí. Fala, galera. Como é que vocês estão? Beleza? Pessoal, hoje eu vim aqui gravar, né? Na verdade, eu nunca fui. Eu sempre tive curiosidade em lenda, essas paradas assim, num lugar mais... mal assombrado, né? Parece também, cheguei, pô. Murilo. Parece também aqui. Parece do lado dos caras aqui. O Murilo tá aqui também. Fala, galera. E é a primeira vez, né? Então a gente tá com um pouco de cagaço. Sim, mas logo vai passar, galera. Vai passar, a gente vai estar gravando aí. A gente vai apresentar agora, né? O local de dia, né? E depois a gente vai gravar de noite, né? Com eles também. De noite, vamos ver se eles não vão correr, viu, galera? Vamos ver como é que é, né, cara? O negócio de noite é tenso aqui, viu? O negócio é punk, né, cara? A gente vai aproveitar para filmar agora que já tá acabando, né? A luz. Sim. Já. Deve ter uns 15 minutos de luz, então a gente filma agora. Mas a galera do canal também já viu, né? Isso, já conhece um pouquinho, né? Porque a gente tá fazendo a segunda parte. E fala um pouquinho do seu canal lá, Marcelo, para quem se quiser inscrever também. Bom, quem quiser conhecer meu canal, né, os irmãos aí vai deixar na descrição, é um canal de curiosidades, basicamente, fala de meme, fala de notícia, fala de entretenimento em geral, então quem quiser conhecer, a gente tá lá no YouTube como Não Adivinha, beleza? É então vamos aí, lá, beleza. Conferir lá. Demorou, Ralf, simbora pra investigação. Vamos lá. Aqui tá com o K2 aqui na mão. Marcelão. Pessoal, vamos que vamos, a gente vai conhecer agora aí a capela. Eu não conheço ainda, tá? Eu vi só pelo vídeo dos caras. Bora lá ver, né? Sim, bora. Aqui, ó, foca na galocha aqui do Marcelo, que é o estilo. O modelo aí, 2020. Grande estilo, hein? Daqui é... Nossa, eu não vejo uma dessa, hein? Não, essa aqui é da minha mãe, lá de limpar feia, né? É. Eu sei que os caras ficam fadigados todo dia aqui, mano. Não, o carro já tava quitando ali já. Né? Marcelo, você pode ver que aqui, ó, tem uma escada. Ó, ah, que pode foi ser. Aqui que a entrada. O terreno tá baixo porque foi abaixando com o devido com o tempo, né? Uhum. Aqui que é a entrada da. Essa entrada seria a entrada da capela, então, é isso? Isso. Foi aqui que a noiva caiu, então. Quer dizer, foi mais pra cima, foi na porta da, da capela, né, Flávio? Aqui tem um arame aqui até, né? Os caras cercaram aqui. Não estava tão na época, né? Essa parte do coração já dá uma acelerada, né, irmão? Cara, é bem fechado aqui, né? O mapa bem fechado. Tava, né? Tava mais aberto. Tava mais tranquilo mesmo, né? Deixa eu ver. Porra, aqui a noite deve ser meio embaçado, hein, mano? Tem medo até de cobra aqui, sei lá. Tem medo de cobra, Muro? Eu tenho. Nessa filmagem que você faz aí, quando vocês fazem as filmagens, fazem com duas câmeras? Com a GoPro e com a principal. Uhum. Aí você pode ver que na filmagem, né? Sempre vai estar mudando o personagem, né? Que eu e meu irmão. Vai dar uma pensada aí. Pensada aqui, rapaz. Olha a capela aí. Aqui é a capela. Isso. Aqui vou mostrar uma coisa aqui, ó. Você vê que não tem nada aí em volta. Pô, parece que tem um indicador aqui. Começou aqui, tá? Ah, todos os anos, essa pitaca tem que ser pela boca aqui já. Alô. Olha como é que é ali, Marcelo. Foi ali que começou os passos se desandarem ali, ó. De volta, pode ver que não tem nada. Tem nada. Vocês escutaram o passo aqui? É, passos aqui, ó. Vai, próximo andando. Agora eu falei, cadê casa? Cadê? Não tem nada. Ele desceu no meio do mato aí. Não sei, mano. É louco. Não, mas assim, quando eu escuto... Quando eu escuto assim já, essas paradas, tipo, eu tendo a ter muita descrença, né, mano? Sim. Tendo a não acreditar, tá ligado? Aham. Uhum.
Mas se referindo, tipo assim, a gente vê que barulho tem de bicho, essas coisas, né? Mas só quando foi pisadas, né? Uhum, pisadas de gente andando, né? Pesadas, né? E foi por aqui. Daí a gente parava um pouco, daí ele parava também e depois se movimentava de novo. Uhum. Entendeu? Foi bem sinistro nesse dia aí. Então agora a gente vai dar a volta. Então essa capela é muito antiga, cara. Até já picharam aqui já, né? Entendeu? Ela tá pichada. Então, e aí você conhece a capela lá por causa dessa pichação também. Ela, até antes de cair toda, ela tem essa pichação, daí o pessoal conhece por causa da pichação. Entendi. E pra entrar nela é do outro lado. Tá vendo como entrar nela? Tem. Dá a volta. Porra, de noite deve dar uma cagadica, hein? É que aqui foi um breu, né? Ah, aqui é a entrada. Aqui é a entrada? Nossa, tem um monte de telha aqui, né, mano? As telhas caíram, né? Aqui é como se fosse, ele tava dentro da capela, né? Ah, aqui a entrada era aqui, mano. Mas bem na... Ela vinha até aqui, né? Ah, pode crer. Derrubaram a capela inteira, então. Ah, tem uma cruz ali, né? Meio caída, tá vendo? Ali em cima? Até em 2015 ela tava de pé ainda. Ah, é? É. Então não foi muito tempo, então caiu, pô. Não. E já tá desse estado já? É. Nossa, tem muita. Mas os caras derrubaram na nossa canagem isso aqui? Não, foi árvore. Você viu? Foi. Ela tava ali em cima, ela foi destruída, né? As árvores derrubaram ela e tal. E era uma história essa capela, né? Aqui seria aqui, aqui é a parte da capela. É, ali é o altar ali, ó. O altar da capela. E Marcelo, olha o tamanho da árvore que caiu em cima dela. O seu irmão tá falando que até 2015 era de pé ainda. Tava de pé, né? Que pena que os caras não preservaram, porque isso daqui era um marco histórico, né? Porque foi gravado um filme, entendeu? Dá pra puxar alguma imagem do filme, né, cara? Sim. Pra gente ver o negócio inteiro. Cabuloso, né? Caramba, bicho. Tá tranquilo. Tranquilo, né, Flavinho? Tá sossegado. Você que tá mais. Você que é mais sensível. Tá tranquilo. Quero ver de noite. De noite fica um clima pesado, mas é dificilmente eles chegam próximo da gente, né? Entendeu? Mas você vai escutar os ruídos, o barulho, né? Entendeu? Aí você vai ver o que a gente passa a noite, né? Já pensou, né, mano? Tipo, é cabuloso, né? Você encontrar alguma. Pô, imagina você tá. Porque você para pra ver, a capela foi destruída, mas não tinha nada dentro dela, que você olha aqui, não tinha nada, né? Os caras pegaram, os caras saquearam. Ah, na lenda eles falam que a capela foi, depois foi fechada, acho que o pessoal entrou dentro e saqueou, né, as coisas. É, porque ela tava, se você ver na foto, ela tá toda aberta, né, assim, não tinha porta. Ah, tipo, acho que... Ela tava de pé ainda, mas já tava aberta, então isso. A galera já tava pegando as coisas de dentro. É. Mas, Lucas, sabendo da lenda que morreu uma pessoa aqui, o cara pegar o negócio assim. Não é, mano. Tá doido, cara. Tuneta, você tá aqui, Tuneta? Não, tô no começo que eu fui, não, tô pelo amor de Deus. Sabe que tem um negócio. Eu vou fazer a pergunta. Já vim mesmo, já viemos. Agora a gente estamos indo. Até mais, vamos gravar com você. Já vimos já que a capela é show. Da verdade, já mesmo vimos, a capela. Já, é de verdade, caiu mesmo. E é isso aí. É. Se você gostou do vídeo. Eu vou descer milhão aqui, escorregando. Não dá pra descer milhão, cara. Eu tô planejando a rota já pra correr, mas não tá. Descer aqui no meu irmão escorregando já. Não, é. Você vai descer a milhão, bate a cabeça. É, umas pontas dessa. Faz a pergunta, Flamengo? Ah, de dia eu acho meio desnecessário, né? Tem que ser de noite, né? De noite acho que dá mais. É mais fácil aparecer. É, mas já deu pra ter uma ideia de como é que é de dia, né? É. Não é, a tendência é. Não é muito grande, lá, né? Mas só que pela lenda é muito pesada, né? Muito forte, né? A lenda. É, eu fico imaginando o manicômio, né? Que você falou, cara. O tamanho do negócio é bom. Meu, vamos sair daqui. Então, eu tô meio com fome. Um café, um carro esperando.
escorregando. Olha uma parada ali, ó. Aqui? Já, já. O que, que seria aqui então? Aqui? Aqui seria o confessionário? Será? Acho que sim, aqui viu? É, bem comum, tá, é, eu acho que sim. Tá escrito aí, tá? Pra não te falar besteira, né? Aí você pode dar uma olhada no vídeo, porque o cara explica, né? Que aqui, eu acho que pode ser que sim. Isso aqui é por causa do... Mas se olhando no, na imagem, ela parece que ela era bem maior, né, cara? Mas parece que ela é bem pequena, né? É. Mas na verdade ele é grande sim. É grande, se eu parar, né, pra ver lá, o aerolotar aqui, a continuação dele, então ela é desse tamanho aqui, cara. É grande. Grandou, né? É que caiu tudo mesmo, mano. Mas não pode ser banheiro com ele, não, né? É que a... Não, não é banheiro não, pô. Isso aqui é... Mas tá vendo? Aqui, ó. Aqui era o... É, ficava... é, a entrada do negócio não é seu banheiro. Não, é, não tem nada. Tem nada aqui de banheiro ali, não. De novo vai ser muita sacanagem, né, cara? E no... Eu falei pra você que o outro carinha tá aí no mesmo lugar que caiu. Quando eu vim falar pra mostrar pra ele,